batida! Todo o crédito e todos os prêmios vão para o goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito melhor. Zé Rafael. Arthur. Chegou bem, recuperou a bola. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Zé Rafael. Estão tentando criar jogadas, mas ainda sem muito sucesso. Otero. Por que esse passe cumprido que ele fez, hein? Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Tá aí o cruzamento. Longe, tirou o perigo dali. Meteu a bola ali na ponta. Deixou o marcador da saudade. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Otero. Ele continua progredindo apesar da marcação. Na área.